acionei feio dessa vez. Nem acredito que eu confundi o freio com o acelerador. Ah, fazer o quê, né? Primeiro, eu tenho que arrumar isso. Isso deve dar um jeito. Ah, ok. Hã? Senhor? Ah, já nos vimos antes? Ah, deixa pra lá então. Deve ter sido um engano. Você veio pra cá por causa do cheiro também? What? Oh, desculpa, eu acho que você só veio pra cá, hã? Eu entendo porque você não esteja entendendo nada que está acontecendo aqui. Não se preocupe. Acho que estou começando a entender. Então, é isso que é esse lugar? Hã? Esse lugar foi criado por cognições de pessoas assim como você. Suas memórias e sentimentos foram coletadas e criaram forma. Cara, que bom que eu vim parar aqui. Eu aposto que esse lugar vai ser muito bom para os meus estudos. E eu vou aprender muitas coisas. Eu vou dar uma volta por aqui. Você pode dar uma olhada também, se tiver interesse. Estou curioso para ver mais das suas memórias aqui dentro. Se tiver alguma coisa que você não entendeu, apenas pergunte. Eu vou te ajudar o máximo que eu puder. Bem, isso deve ser tudo. Bom trabalho! Valeu, José! Ok, aqui estamos nós no Thief's Dam. Eu esqueci de falar o rei. Hey, sejam bem-vindos a Persona 5 Royal, a edição especial, onde estaremos no Thief's Dam. Pelo menos na introdução aqui agora. Eu quero usar esse episódio pra apresentar pra vocês o Thief's Dam. E eu quero fazer uns episódios esporádicos, provavelmente um a cada Palace, mostrando atualizações do Thief's Dam, que eu estarei fazendo com vocês, exatamente. Vocês sabem que eu sempre dou alguma exclusividade pros membros, então eu acho que eu posso aproveitar o Thief's Dam, que é uma coisa meio que fora da história, que não vai afetar em nada na cronologia, nem na canonidade do jogo, pra fazer isso. Então, eu estava pensando, por que eu não faço vídeos especiais ou vídeos exclusivos para membros, como eu já faço com outras séries, decorando apenas e jogando cartinhas e fazendo um monte de coisa que dá pra fazer aqui no Thief's Dam. E eu vou decorando conforme vocês vão dizendo. Como eu tenho poucos membros no canal, eu acho que dá pra fazer isso. Dá pra todo mundo sugerir uma decoração legal e a gente vai colocar, nem que seja por votação. Então, eu tava pensando nisso. E a cada Palace terminado, o episódio seguinte, imediatamente ou alguns logo depois, seria uma atualização de como que tá ficando e tudo mais. A gente joga alguma outra coisa pra todo mundo ver. Esse sim seria o vídeo público, enquanto durante a série, sem nenhum dia específico, eu estaria postando vídeos atualizando o Palace para os membros e pedindo ajuda de decoração pra eles e tudo mais. Aqui não é nenhum sandbox, não se enganem, não é incrível esse lugar? Se você tá aqui e não tá entendendo nada, aqui é basicamente o meu Palace. É onde você vai poder decorar o que quiser e do jeito que quiser, com várias coisas do jogo, por exemplo, músicas. Olha só, eu posso pegar alguma música aqui do jogo que a gente já liberou e, ou até mesmo algumas que a gente não liberou ainda, que eu vou evitar mostrar pra vocês se eu acabar aparecendo aqui pra mim, porque vocês não querem tomar spoilers. Então, vamos colocar aqui a Royal Days pra tocar no nosso Palace. E olha aí. Pera, essa não é a Royal Days. É? Eu não sei, enfim. Aqui eu posso colocar pelo menos o que eu sei. É, na real, eu não posso colocar, eu posso ver os troféus que eu peguei in-game. Então, por exemplo, aqui, olha, troféu de batalha. Tem um ali, tem um de Phantom também, que eu acho que é automático da história, não tenho certeza. Aqui, eu posso assistir as cutscenes que eu já assisti do jogo. É, tem muita coisa pra fazer. Tem um outro andar aqui também. Tudo isso daqui, quer dizer, não tudo, mas a grande maioria é decorável. E não só todo o espaço é decorável, mas também mais do que vocês podem pensar pode ser customizado aqui, como por exemplo... Tananana! Droga, eu virei eu mesmo só que com outra roupa. Não era isso que eu queria, jogo! Ok, olha só, vocês estão vendo, ali embaixo estava a Anne. E se eu pisar bem aqui nessa plataforma,
Ai, meu Deus, eu virei a Painter! Eu nem sei quem é essa garota, eu só conheço a Anne, eu não posso mudar assim de identidade, mas agora eu sou Ryuji! E eu posso andar por aí pelo palácio inteiro. Assim como eu posso mudar também para o Mona, olha só, agora eu sou só um gatinho. Meu Deus, minhas patas andando são hilárias! Exatamente, eu posso mudar para qualquer um dos Phantom Thieves, na verdade, que eu já tiver conhecido de fato. Então tem alguns outros slots aí que ainda não conhecemos. E aqui é onde eu posso decorar o meu palácio em si, colocar algumas coisas no museu, como queiram chamar isso daqui. Eu, por enquanto, não tenho praticamente nada. Deixa eu ver, talvez não. Nem de confidence eu tenho. Eu tenho alguma coisa. Eu não tenho nada. Eu não tenho nada, isso é sério. Oh, ok, eu tenho. Será que são temas? Que legal. Ok, tem o tema padrão, que é o que tá aplicado. Tem o tema do pássaro Kamoshida e o da Velvet Room, por enquanto. Eu vou colocar o da Velvet Room. Não gostei. Ok, eu vou deixar o do Kamoshida. Eu acho que é legal, tem flores caindo. Então, por enquanto, vamos deixar o tema do Kamoshida. Vai que no futuro a gente libera outros mais legais. E de temas é só, porém tem também alguns itens que eu posso comprar pra decorar aqui o meu palace com as primeras que eu ganho durante o jogo ou aqui também no minigame, aqui dentro do Thief's Dam. E olha só, eu tenho a decoração de lavanderia. Por que que eu iria querer isso? Eu quero isso daqui, isso daqui é muito maneiro. É uma estátua do boss da Shadow do Kamoshida. Eu posso colocar ela em alguns desses lugares. Vocês estão vendo, não é muito customizável assim. Tem alguns lugares específicos onde você pode colocar as coisas. Mas, olha aí, tem a estátua do Kamoshida também. O que mais? Tem o Arsene aqui, o Zoro, o Captain Kidd e a Carmen. Eu vou colocar o Arsene, é óbvio. Vamos colocar ele, talvez, voando mesmo em algum lugar. Aqui, perfeito. E assim vocês não reclamam de que eu sacrifiquei o Arsene. Ele tá ali no meu museu agora, tá vendo? Ele não tá mais... pera, o pessoal tá ali. Meu Deus, eu tô falando demais, eu sei. Eu tô muito ansioso pra mostrar todas essas coisas pra vocês. E eu também vi algumas coisas novas. Tem ainda um jogo de cartas que eu ainda não mostrei. Eu quero jogar aquilo, custe o que custar. Deixa eu dar uma volta aqui. Cadê o Arsene? Ele deve estar em cima de mim, mas deixa eu falar com o pessoal aqui. E aí, galera? Olha só pro Kamoshida, ele é feio, né? Fala sério. Então essa era a Shadow, que foi criada a partir dos desejos distorcidos do Kamoshida. Ele foi durão. Ele até tratou o Mishima e a Shiro como se fossem seus escravos no palace. Esse babaca. Pode crer. Agora eu fico com calafrios pensando o que poderia ter acontecido se a gente tivesse perdido pra ele. Mas não é o que ia acontecer, Ryuji, porque eu sou o líder de vocês, eu estou bem aqui. Olha ali o Arsene voando. Nem dá pra ver ele direito, ele tá muito longe, mas ele tá ali! E agora, tem uma coisa que eu quero muito mostrar pra vocês, e pra mim também, porque eu não faço ideia de como que funcionam as regras desse jogo, chamado Tycoon. É um jogo de cartas que tem aqui nessa galeria também, que nós podemos jogar. São 3 rounds, e no final a gente vê o que é o campeão desses 3 rounds, dependendo da dificuldade do seu nível de rank, blá blá blá, primeros você ganha. Você pode ganhar as moedas também jogando esse jogo de cartas, e você pode marcar records, enfim, eu não sei. Vamos jogar! As regras do Tycoon, maravilha. As cartas são determinadas por sua força. Cada uma tem uma força maior do que a outra anterior, sendo que o número 2 é o mais forte de todos e o mais fraco de todos é o número 3. E eu também posso separá-las por pares, legal. O player segurando 3 de diamantes vai ser o que vai começar aí. Vai começar a barganha e tudo mais, subsequente, blá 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 blá, tutorial, eu não quero tutorial. Vamos apenas jogar casualmente, porque eu não faço ideia de como que joga isso. E aí está, cara. Ok, o 3 é o mais fraco, o 2 é o mais forte, então eu vou começar com 2. Eu não sei se isso é muito inteligente, mas... Todos passaram, eu ganhei. Ok, isso é tipo um Uno, tá? Só pra deixar claro. Quando você... Ah, fuck! Quando... Wait, 8 stop? O que que isso significa? Ah, droga, eu devia ter lido as regras. Ok, eu vou usar o Ice. Ok, quando eu ficar sem carta nenhuma na mão, eu venço. E se eu for o primeiro, eu ganho mais pontos do que todo mundo se eu ficar sem uma carta em primeiro do que todo mundo. Eu tô indo bem até agora, sou o que tem menos cartas. Tô com 8, 7 agora. Fuck! Não! Você ferrou, mano. Eu não tenho carta pra counterar isso, eu vou ter que passar. Oh, droga! Meu Deus, eu não tenho carta! Se o Mona conseguir botar outra... Ai, caramba. Ai, não! Ele tá com 6, eu só tô com 7. Ele me passou. Ah,
E eu não tenho carta também. Ai, caramba, ele tem 4. Eu ainda tô com 7. Mona, para. Ok, calma. Eu consigo alterar isso. Vai, Grilled. Ah, não, Mona vai ganhar. Qual é, cara? Ok. Esse foi o maior comeback de todos. Parabéns, Mona. Ok, calma. Eu consigo vencer esses 3. Ele me venceu com 8. 8 stop. Acho que quando joga 8, independente do que aconteça, você ganha. Nesse caso... Aham! Que legal! Ok, entendi. Não sei por que essa regra é maluca, mas eu tô com 3 cartas na mão. Perfeito, vamos lá. Realde, não, não ouse. Não ouse você me vencer. Você tá com 4, eu tô com 2. Eu consigo, vamos lá. Fuck, ele tem 3. Não, não, não tem um par, não tem um... Droga! Ele só tem mais uma carta, ele venceu. Eu não acredito que eu vou ganhar da Anne. Eu posso até nem ganhar dela. Anne, não se atreva. Ok, Uno. Maravilha. E agora? Isso, eu não tô em último. Pelo menos. Que droga, cara. You guys are too good. Foi mal, hein? Você tem que aceitar a derrota. Não é sempre que você é muito boa como eu, né? Ok. O Ryuji é o Rich One. Então eu preciso dar. Entregar uma carta. Não pra ele, mas jogar fora, eu acho. Ok. Tudo bem, eu aceito. Eu posso counterar ela de vários jeitos aqui. Até o jogo tá me dando dica. Eu não preciso disso, vamos usar os pares. Maravilha! Ok. Eu agora tô pegando o jeito desse jogo. Eu sei que o 8 corta, então eu vou guardar ele pra um momento mais importante. Droga, eu não consigo vencer essa do Ryuji, ele tem o 2. Tá bom, e... eu vou tentar o 8. Vamos lá, eu posso cortar só com uma vez. Maravilha, eu tenho outro corte ainda na minha mão se eu precisar. E... eu vou jogar o 3 porque eu tenho certeza que eu vou ter uma carta pra counterar. Aí, maravilha, por pouco até. Eu vou usar o rei, assim eu consigo counterar aquela... Ué, o meu 8 não... O 8 não bate o Ice? Ah, cara, ok, ok, calma. Eu tô empatado com o Ryuji praticamente. Não mais, maravilha. 5 a 8 com o Ryuji, ele é o segundo lugar. Eu vou usar agora as rainhas. Assim eu me livro logo de 2. Ok, ok. 3. E agora eu... Meu Deus, eu não devia ter feito isso. Ai, droga, eu sou um imbecil. Ok, calma, calma, calma. Não tá tudo perdido. 9. Ai, não. Eu tô com uma carta. 1. Por favor, me deixa ganhar isso aqui, pessoal. Ai, 8 stop. Não, não. Ela jogou 3 de uma vez. Ok, calma. Por favor. Isso. E eu venci. Tycoon. Cara, que maneiro. Oh, my glory. É, toma essa, Mona. Cara, que irado. Eu adorei esse jogo. Eu tô viciado. Ryuji terminou. O Mona, ele perdeu de todo jeito. Eu acho que se eu vencer o cara que ficou em primeiro lugar, eu dou bankrupt nele. Não sei. Eu sou agora o Tycoon. Então... The Beggar é o Mono, eu preciso entregar 2 cartas. Tá bom, jogo 2 cartas fora. Por mim, tudo bem. Eu ainda tenho que ler melhor sobre essas classes aí de Rich One, Poor, Tycoon e Beggar. What? Ele me devolveu? Eu não entendi o que aconteceu, eu não prestei atenção. Ok, tudo bem. Eu tô aqui pra ganhar, cara, eu quero muito vencer esse jogo. Vamos lá, 5. Ha! Maravilha. Eu me pergunto se soma. Isso soma? Tipo, vira um 6? Ou eu só tô me livrando de 2 mesmo e whatever. Eu acho que soma, eu não sei, mas enfim, eu tô indo muito bem aqui agora. Ai, não! Eu sou um imbecil! Ok, ok, tá tudo sob controle. Eu acabei de gastar as 2 melhores cartas do meu baralho, tirando o Joker. Eu tô com 4, eu ainda tô ganhando isso. Tudo bem, vamos lá. Eu vou jogar essa daqui no Joker pra eu ganhar. Eu tô com 2 cartas, todo mundo tá com 12, 14. É isso, pessoal. Uno, ai caramba. Não, ok, tudo bem, eu tô com 1 carta. Esse jogo já é nosso. A não ser que eu preciso que alguém dê. Meu Deus, Mona, não se atreva. Mona do céu, não se atreva, Mona.
Ele tá com 4 cartas e ele tá jogando toda... Não! Não! Ele não pode! Ele não ousa! Não! Não! Você só pode estar me zoando, cara! Eu não aceito esse jogo. Eu não aceito esse jogo. Eu perdi. Eu também, hein? Eu terminei em terceiro lugar. Pra variar. Nem ferrando, Real. Quer dizer, eu quero jogar. Eu adorei esse jogo. Muito maneiro. Mas eu vou fazer isso no vídeo dos membros, é claro. Vire membro se você quiser ter acesso exclusivo aos vídeos. É o nível de membro super. É de 5 reais, se eu não me engano. E você, com apenas 5 reais ao mês, você pode ter acesso aos vídeos exclusivos do canal, tanto de Danganronpa quanto de Persona 5 Royal. E se você acha que acabou por aqui, não, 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 não! Tem mais coisa que podemos decorar aqui, eu vou mostrar pra vocês. Porém, um adendo. Isso daqui eu só vou conseguir liberar com o tempo, conforme eu vou ver, seguindo o modo história do jogo, então... Não peçam pra eu colocar uma coisa super incrível, porque ainda não vai ter nada... Não vou ter muitas opções pra customizar, porém, você pode espalhar por todo o seu palace, o que já é de se imaginar, quadros com imagens do que você já viu no jogo. Então, eu posso, por exemplo, colocar aqui... Olha só, isso daqui eu não vi no jogo em si, mas é o concept art do... da Shadow do Kamoshida. Eu posso colocar ela aqui em algum lugar, eu já coloquei. Ela vai aparecer em algum lugar aqui na parede. Vamos colocar mais coisa. Tem aqui também o Joker com o seu cutting. Tem também o Joker ali. Eu não vou comprar isso daí agora. Tem calling card, tem fotos. Fotos, eu quero essa foto. Eu queria muito essa foto. Nossa, essa foto é incrível. É um momento histórico para esse Phantom Thieves. Eu posso dar zoom também no bolo da posso dar zoom em qualquer coisa até. Que legal, cara. Olha o Mona, o Ryuji, a Eno, o Ryuji mais de perto. Enfim, eu comprei essa foto, ela tá aqui em algum lugar no Palace, como você já deve imaginar. Isso daqui é uma galeria, então vão ter quadros em todo lugar. E também tem essa parte aqui especial. Oh, tem a art cover do Persona 5, tem a art cover do Persona 5 Royal, que eu pago muito pau. E essa daqui que eu não ligo muito. Mas tá tudo aqui em algum lugar, olha só. A foto que a gente acabou de comprar tá aqui. É um local específico, não tem como customizar o local que elas aparecem, mas... Elas aparecem! Olha ali, elas ali! Gigantescas, cara! Que incrível, que demais! E eu quero que vocês me ajudem, então, a decorar esse lugar desse jeito, com todos os quadros que vocês forem, que vocês acharem quando estiverem vendo a série principal, o modo história da série. Enquanto vocês estiverem vendo os quadros e falar, nossa, essa cena deve ter lá no TSD. Eu vou pedir pro Theus colocar lá no vídeo de membro. Então, atenção, membros, podem comentar nesse vídeo daqui. E a partir dos próximos, apenas comentem ideias de decoração nos vídeos exclusivos, porque aí assim eu consigo ver melhor. Então, é. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Oh, pera, eu tive uma ideia. Na verdade não, eu só continuei girando. Deixa essa ideia pro vídeo exclusivo, então. É, muito obrigado por assistir esse episódio, pessoal. Eu sei que foi um episódio diferente, eu já expliquei como é que vai funcionar essa dinâmica. Então, é, muito obrigado por ter assistido. Muito obrigado aos membros Phantom Thief, Gaspiner, Panapop, Lobinho Otaquinha, Soratari, Ma, Kizuto, Paloma Santos e Irena Mamia. Muito obrigado por assistir esse vídeo, pessoal. Espero que estejam ansiosos para... mais vídeos do Thief's Demo ou do My Palace, totalmente decorado pelos membros. E é, espero também que estejam mais ansiosos para o próximo episódio de Persona 5 Royal. Muito obrigado por assistirem e até mais.